Bom dia. Bom dia, presida. Preparada para amanhã? Estava testando o som para ver se agora a gente pode te comunicar quando você estiver mudo. Na verdade, eu vou tirar daqui a pouco, mas eu já vou deixar alguns aqui como co-anfitriões já. As dúvidas. Você é uma delas, tá, Thaís? Já está tudo certo. Se eu começar a falar, se eu começar a gesticular aqui, você já me avisa. Tava tudo animado, só vai aparecer assim, ó. Todo mundo sem som, sem som, sem som. E te ligaram, não ligaram? Falei, eu vou ligar pro Rô, que ele não tá vendo. Pior que eu coloquei o celular no vidro e pus do lado. Eu só vi o pessoal assim, a Ju começou a levantar a plaquinha. Falei, cara, o que tá acontecendo? Aí eu olhei, a Ju tava escrito assim, ó, sem som, na plaquinha. Eu falei, putz. Para dar tempo da pessoa pegar, escrever no papel, levantar a plaquinha, faz uns 5 minutos que eu tô falando. Para pensar na ideia, né? Então... É. Ai, ai. Tá bom, acontece. Gente, tá frio aqui em São Paulo, hein? Caraca! Estranho, né? Agora, essa virada? O sul também. Presidente Prudente não faz frio, né? No Rio de Janeiro também não faz frio. É, para nós tá quase nevando, porque deve estar tá, assim, 20 graus. Soltar aqui o videozinho das promoções.
but before you leave, usually I would never even care. Baby, I know you're creeping, I feel it in the air. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Avisa aí, Thaís. Brincadeira. Bom dia, galera. Bom dia para todo mundo. Bom dia para todos vocês. Uma excelente quarta-feira. Hoje é o dia que a gente vai aprender como a gente gerar contatos infinitos, né? Uma geração explosiva de contatos. Na verdade, vai ser mais uma repassada da aula que o Dani deu duas semanas atrás, mas agora vai ficar aqui salvo nas nossas 10 aulas da Escola FR. E também já com, né, com alguns ajustes, né, mais algumas ideias. Com certeza vai ser muito bacana. Bom, galera, queria começar dando bom dia. Estou vendo aqui quem está com a câmera aberta. Já ganha bom dia. Bom dia, Elaine, Thaís, Marise, Sil. Bom dia, Elaine. Bom dia, Aristides. Bom dia, Vovó D. Bom dia, Anitta. Bom dia, Alcides. Deixa eu contar para você. Estou te procurando aqui para colocar você como anfitrião para você poder dar o seu depoimento daqui a pouco. Estou procurando. Daí tô vendo aqui José Silva. Eu nem ia achar nunca. Bom dia, Alcides. Bom dia, Dani Miguel. Bom dia, Chiara. Bom dia, Zé. Bom dia, André Arruda. Bom dia, Érica. Cláudia Longo. Bom dia, Cláudia. Tudo bem? Que legal você aqui com a gente, viu? A gente fica muito feliz de ter sua presença conosco aqui nas nossas escolas. Muito obrigado. Bom dia, Ju, Pati. Bom dia, Vali, Álvaro, Everton. É engraçado que eu tô tentando acabar rápido para começar, daí conforme vou falando vai abrindo mais câmera. Mas é isso aí. Obrigado por todos vocês que estão aqui conosco e por quem abriu a câmera, porque fica mais bonito, sabia? Às vezes a gente está falando aqui, a gente não consegue ver as pessoas, parece que você está meio que falando para o além. Show de bola. Bom, galera, hoje a aula nossa vai ser baseada, a gente vai começar a explicar o fluxo de como a gente construir uma boa carteira de clientes, que é a base do nosso negócio. E qual que é o primeiro passo para a gente começar uma carteira de clientes? É a prospecção, é a gente gerar contatos, é a gente gerar leads. E isso pode ser feito de diversas formas. Pode ser feito com redes sociais, pode ser feita com a nossa própria lista quente, pode ser feita pedindo indicação. Eu lembro que quando eu comecei a Herbalife, os treinamentos lá em Marília, o Fábio Fujihara, Margot, eles falavam assim pra gente. Só um pouquinho aqui que eu preciso mutar. Aqui. Então, o Fábio falava assim, olha, toda apresentação que você for, toda apresentação, vendendo ou não, o mais importante é você sair de lá com indicações. De verdade, eu ouvi ele falando isso sempre, isso em 2004. Por quê? Porque a base do negócio é a mesma. A gente tem que ter contatos. Só que naquela época não existia rede social, não existia WhatsApp, não existia lista de transmissão, não existia grupos, etc. e tal. Então, hoje é muito mais fácil. Só que às vezes a gente acaba se, entre aspas, né, achando que é tão simples que a gente tem contatos, mas a gente acaba perdendo essa mesma pegada que a gente tinha antes de ter foco em indicações. Então, vou lembrar o que o Fábio Fujihara falava. A base do nosso negócio, né, o combustível do nosso negócio são as indicações. Então, você tem que ter um foco muito grande em sempre ter indicações. A sua lista de contatos, né, que antes, para mim, era caderno. No começo, a gente falava, tem que ter caderno, com todos os nove telefones. Gente, caderno, hoje em dia, ninguém sabe nem o que é caderno, quase, né? Tudo bem. Mesmo assim, a gente tem que continuar alimentando. O conceito não mudou. A nossa lista de contatos, que pode ser no seu celular, pode ser onde quer que seja, ele tem que continuar aumentando, tá? É muito importante. Por quê? Porque aí está o combustível do nosso negócio, beleza? Então, para explicar para todos nós aqui como gerar contatos de maneira explosiva e ter contatos infinitos, a ponto de você precisar pensar, meu Deus, será que eu faço com mais um, porque eu não estou dando conta de tantos contatos que eu recebi? Então, para dar essa aula especial para todos nós, ele que
tá gravidinho, né? Que o marido engravida junto, né? Ele que tá gravidinho, tá quase para ganhar. Tá ele, a Dani, com certeza um momento de vida especial para falar pra gente sobre geração explosiva de contatos diretamente de São Paulo, capital, Daniel Miguel Costa. Dani, a palavra é tua, você já tá como anfitrião, manda bala. Bom dia, galera. Bom dia, Rô. Obrigado aí pela introdução. Exatamente, a gente tá gravidinho aqui. Já já tá o Miguel aí na área para ajudar. Já tá ajudando a gente, colaborando aqui, né? Com muito incentivo, né? Pra gente poder trabalhar mais. E eu vou compartilhar com vocês aqui hoje, galera, rapidamente, né? Mais uma pincelada aí nesse treinamento, como o Rô falou, de gerar indicações infinitas. A gente já vem fazendo esse trabalho desde o início do mês, quando a gente viu o vídeo. Então, são aí um pouquinho mais de 2 semanas. E realmente gera bastante contato e a gente tem as coisas anteriores para fazer ainda, né? O Sling Day, a gente continua com a ferramenta forte, que não substituiu. Então tem que encaixar nos horários aí que a gente não está fazendo Sling Day. E tá dando super certo, eu já vou compartilhar com vocês os nossos números aqui também. Tem 2 painelistas tops hoje aqui também, que é o Alcides, né, e o José Arruda. E aí eles vão compartilhar com vocês também no finalzinho os números também deles e como que eles estão fazendo aí esse trabalho. Eu vou mostrar a tela aí rapidamente agora, contar a minha história para vocês também, mas bem rapidinho, para a gente já poder dar sequência aqui. Vocês estão vendo aqui uma imagem, está aparecendo eu e a Dani no fundo? Tá perfeito. Dani, só um segundinho, só para avisar que eu tinha esquecido, eu vou desativar o som de todos, ok, pessoal? E quem quiser, beleza, escreve no bate-papo, lembrando que a Cláudia Longo, a Thaís, o Zé e o Alcides estão como co-anfitriões, caso, né, a gente aconteça igual ontem. Mas valeu, ó, tô desativando o som de todo mundo, manda bala. A gente veio do mercado tradicional, da família aqui, brasileiro, né, que muita gente acha que só os estudos, né, que vão salvar a carreira de todo mundo, e a gente seguiu exatamente o que a nossa família falava, né, para estudar bastante, se formar numa faculdade, foi isso que a gente fez, né, eu do lado aí tecnológico, a Dani do lado dela mais de relações aí humanas, né, e aí no final acabou que passamos por faculdade, passamos por tudo e acabamos aqui, cada um tendo sua própria empresa, né. No meu caso, eu nunca tive perfil de trabalhar para os outros, só acabei descobrindo isso depois de trocar de emprego várias vezes, né, em 2, 3 anos. E aí eu percebi que, na verdade, não era para trabalhar para os outros, né? A minha vida seria dedicada realmente para ter meu próprio negócio, né, ser empresário. E a Dani também, com o tempo, acabou percebendo isso e acabou fundando a empresa dela de coaching. Essas duas empresas aqui, a minha foi em 2012 que eu fundei, e a Dani, depois de sair do banco, depois de mais de 8 anos aí trabalhando no Itaú, ela decidiu fundar a empresa dela, foi em 2015, né? Um pouquinho antes também da gente entrar na Herbalife. E aí, quando eu falei, né, acontece muito, né, quando a gente fala que vai empreender, eu achava que seria assim, ó, quando eu comecei a querer empreender. Eu falei, nossa, eu vou bombar agora, né, tal. Eu falei, empresário top aí, é só nos carrão, roupa legal, tal. Minha família achou que eu ia ficar pobre, morar na rua, né? Falaram que teve várias... momentos assim de conversar, né, e querer orientar, né, para ver o que estava acontecendo. Meus amigos, quando eu falei, achou que eu só ia ficar em festa e com a mulherada. E na verdade, em muitos dias da minha empresa, né, no ramo que eu trabalhava, era assim: quando a gente não tinha funcionários, eu mesmo tinha que fazer os trabalhos. Era trabalho de segurança eletrônica, né, então tinha que fazer, instalar câmeras, né, cerca elétrica. É claro, nem todo dia eu estava assim, desse jeito aí, dentro de um forro todo sujo, né, mas às vezes acontecia. E quem tinha que fazer? Eu mesmo tinha que fazer, porque eu era dono da empresa, né? Então, quando não tinha ninguém, eu mesmo fazia, não tinha problema nenhum. E aí, isso com o tempo, depois de aí alguns anos, né, empreendendo, foi quase de 4 a 5 anos, né, antes de eu conhecer a Herbalife, a minha vida foi assim, né? Então, entre altos e baixos da empresa, tinha meses que ficava sem salário nenhum, sem pagamento nenhum, né? Então, a gente pagava os fornecedores, pagava ali tudo que precisava, todas as contas, e acabava ficando sem a renda no final do mês, né? E aí isso foi perdurando durante muito tempo, e aí chegou uma hora que eu percebi que eu não queria mais fazer esse tipo de trabalho. Eu queria um trabalho que eu pudesse controlar minha agenda e que pudesse ser escalável. E aí foi nesse momento que apareceu a Herbalife, né? Então tá aqui a gente já em 2015, ó, a Dani tinha acabado aí de sair do banco, né, um pouquinho de tempo, e a gente conheceu a Márcia e o Joandre, e nesse dia, no mesmo dia que a gente foi para lá para comprar produtos para emagrecer, a gente não foi para entrar no negócio, mas a gente foi para comprar produtos para emagrecer. Mas aí, muito habilmente, né, a Márcia e o Joandre apresentaram, né, os produtos para a gente, já comentaram sobre o STS, né, o evento que teria no final, naquele mesmo fim de semana. Isso era num sábado, e ia ter o evento também no sábado e no domingo. Então, a gente decidiu ir para esse evento.
Eles deram o convite para a gente, fizeram a seguinte pergunta: se eu der o convite é pago, mas se eu der o convite para vocês, vocês vão? E essa pergunta foi o que gerou o compromisso na gente. A gente tinha uma festa naquele sábado à noite, mas a gente voltou da festa por quê? Porque eles falaram que ia dar o convite para a gente. E aí eles deram o convite, a gente foi para a festa, voltou no outro dia, no domingo, e lá a gente decidiu se tornar supervisor. Então, em 40 dias, a gente vendeu todo o kit da supervisão, já qualificamos, né, a supervisor, e aí de lá para cá é só história. Em um ano e meio a gente virou Get, é lógico, né? Tem também os desafios que a gente vai aprendendo a fazer um negócio, né? Tem muita coisa que acontece, tem muita ferramenta nova que a gente tenta fazer e se adapta, outras a gente, de repente, não tenta. Mas de lá para cá aconteceu muita coisa, a gente foi para o primeiro final de semana de liderança, estava muito animado lá no Paraná. Aí depois a gente começou a se qualificar para as coisas, né? Seguir as promoções, né? Todas essas promoções, igual o Rô mostrou muito bem ontem, essa promoção do Kit Influencer, promoções que a Herbalife faz, a gente sempre tenta se qualificar para tudo, a gente coloca a meta para se qualificar para todas. E a empresa, quando a gente alcança essas metas, a empresa reconhece a gente por isso. Então a gente começou a ganhar aí várias coisas, né? Viagens, ó, viagens para Disney, viagem para Las Vegas, viagem para o Iberistar, então jantares, né? Essa aqui é minha irmã que está junto com a gente aí também, então ela trabalha em tempo parcial, a Elaine está até aqui na sala agora, e ela trabalha em tempo parcial e faz a Herbalife também, ganha as premiações também. E tem mais gente, enfim, a gente começou a ganhar bastante coisa, bastante viagem e viajar com a galera da Herbalife, para vocês que estão começando agora, tem muitos consultores novos aqui, é totalmente diferente. Qualquer uma dessas viagens, a gente poderia ter pago por elas, mas a diferença é que quando você está na Herbalife, faz o trabalho, né, alcança as metas, igual o Hope de ontem, para todo mundo fazer a lição de casa, né, para calcular aí quanto precisa fazer para ganhar a premiação, essas promoções que a Herbalife faz é para dar um norte para a gente, para que a gente consiga realmente crescer no negócio. E foi isso que a gente fez, e por isso que tem todas essas premiações aí, a viagem, jantares, essa galera incrível. É totalmente diferente, né, viajar sozinho, você pagando, e viajar com a galera da Herbalife. É muito mais animada a galera, né? Você fica aí sempre já ansioso para o próximo dia da viagem. E essa aqui foi uma das últimas viagens que a gente ganhou, que foi para Disney. Eu nunca tinha saído do país. E aí, quando eu saí, foi logo para uma viagem que eu ganhei da Herbalife e logo para Disney. Então, foi um momento assim muito marcante para gente. A gente até trocou o celular, tava com umas fotos legais lá na época, né? Foi no ano passado isso aí. Então, realmente, é muito interessante, né, a gente ver essas premiações e saber que essas premiações só vieram porque a gente seguiu a orientação da liderança, de ferramentas, né, de utilizar ferramentas parecidas com essa que eu vou passar para vocês hoje. Então, tiveram várias ferramentas já antes. E aí, por que que muda essas ferramentas? Porque o mundo muda, né? Então, o mundo está sempre em constante mudança, e a Herbalife é uma empresa muito, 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 assim, atual, e ela está sempre procurando se melhorar. Então, por isso que sempre tem aí alguma ferramenta nova, e a gente sempre vai pegando os bondes, né? O bonde da indicação agora, né? Vai colocando em prática e realmente traz resultados novos, né? Porque, de repente, no nosso caso, mesmo nessa ferramenta de indicações infinitas que eu vou falar para vocês, teve muita gente que respondeu, agendou, se cadastrou como cliente e me comprou, são pessoas que já tinham tido aí alguma experiência com a gente, não tinham comprado nem no Slim Day, por exemplo. Mas com essa nova ferramenta, essa nova abordagem, a mesma pessoa que não tinha comprado nada, não tinha nem respondido a mensagem às vezes, né, a mensagem inicial, ela mesma perguntou e depois nunca mais respondeu nada. Tem pessoas que agendaram, viraram cliente premium depois da apresentação e já compraram um produto, já são CPs ativos, né, cliente premium ativo. Então, realmente, vale muito a pena a gente incrementar essas ferramentas novas, né? É claro, tomando cuidado para não parar de fazer o que a gente já faz. A nossa ferramenta principal ainda é o Slim Day, né? Antigamente era o espaço, como o espaço está fechado, se tornou o Slim Day, a ferramenta principal. E agora a gente está agregando essa ferramenta aqui aos pouquinhos, porque o Slim Day a gente consegue atender local, é uma porta de entrada. E com essa ferramenta a gente consegue atender a nível mundial, né? Então, pessoa em qualquer lugar do mundo que tem Herbalife, a gente consegue atender essa pessoa, fazer a apresentação online e a Herbalife entrega o produto para ela. Então, tá muito interessante por isso, né? E aí, isso aqui, vocês estão vendo na tela, é exatamente por que que funcionam essas indicações infinitas, né? Começa com a gente ou com algum consultor ou cliente nosso. Essa pessoa vai mandar o link, né? Um link que a gente vai ensinar para vocês a criar. E, na verdade, a gente vai falar para vocês como criar um grupo. E aí, nesse grupo, você cria um link e compartilha com as pessoas. E aí, chega uma hora que esse link ele começa a ser compartilhado por mais e mais pessoas até encher o seu grupo. E aí, eu vou mostrar para vocês aqui agora um resumo, né, de como que funciona essa ferramenta de indicações infinitas, né? Então, o que é esse script, né? Por que seguir esse script aí de indicações infinitas, né?
É uma forma de conseguir muitos contatos que já estão interessados em emagrecimentos e hábitos saudáveis. A ideia é criar grupos, né? Tô lendo para vocês mesmo, tá na tela aqui, porque até o script que a Thaís vai falar para vocês amanhã pode ser até lido também, né? Se ela mandar o script aí, é bem simples, né, de seguir. A ideia é fazer o quê, galera? A ideia é criar grupos, né, no WhatsApp, e aí, através desse grupo, o WhatsApp te dá uma opção de você gerar um link para que as pessoas entrem nesse grupo que você criou. E aí, o que que acontece? É, a gente tem uma mensagem, um script padrão, você pode alterar um pouquinho ali, coloque seu link, o link desse grupo que você criar, nessa mensagem e manda para os seus contatos. E aí, o que acontece? As pessoas interessadas, essa é uma mensagem que ela fala, eu já vou mostrar para vocês a mensagem agora, depois eu também vou mandar para vocês a mensagem prontinha, para vocês poderem enviar para os contatos de vocês. E aí, essa mensagem, ela tem alguns gatilhos mentais. O que é gatilho mental? É uma forma de falar, uma frase, uma palavra que você fala, que desperta algo na cabeça da pessoa e faz com que ela tome uma ação. Então, essa mensagem, ela tem vários gatilhos mentais, e aí ela vai fazer com que pessoas realmente interessadas em emagrecimento, em receber dicas para emagrecimento, cliquem no link e entrem nesse grupo. Quem clicar nesse link e entrar no grupo, automaticamente você sabe que é uma pessoa que está minimamente interessada em perder peso. Por isso que a gente fala, né, que vai trazer para esse script faz com que pessoas interessadas em emagrecimentos e hábitos saudáveis entrem no grupo, né? Você pega o contato dessas pessoas. E aí, dentro desse grupo, o que acontece? Você vai enviar mensagens para agendar uma reunião com essa pessoa. E aí, essa forma de agendamento, ela pode ser automática, entre aspas, né, automática, que é um jeito novo que a gente está fazendo, que é utilizando uma agenda eletrônica, que é esse Calendly aqui. Eu não vou ensinar a mexer também nele agora, porque eu vou mandar um vídeo para vocês depois de como configurar isso, que é bem facinho também. Ou pode ser também o agendamento, ao invés de ser esse agendamento automático, por um outro link, né, que a pessoa clica nesse link e aparece todos os horários seus, né, disponíveis para atender essa pessoa, e ela agenda, e você recebe um e-mail, né, te falando, tal pessoa agendou com você em tal dia. Ao invés de ser assim, pode ser um agendamento também manual. E aí, como que funciona esse manual? Você vai clicando lá de pessoa em pessoa na hora que ela entra no grupo e manda uma mensagem no particular para ela. A gente também tem esse script do que mandar, o que falar, mas só para vocês terem uma ideia, estou lendo esse resumo aqui. Aí você manda uma mensagem no particular dela, dessa outra forma, e aí você vai agendar através de mensagens ali um dia para falar com essa pessoa. Assim que a pessoa agenda, na forma automática, né, aparecerá as informações dela na sua agenda. Aí, um dia antes da data agendada, você já confirmou com ela, ela falou, na sexta-feira a gente pode se falar, então, tem um tempo, tal horário, 3 da tarde, por exemplo. Aí, na quinta-feira, você entra em contato com a pessoa de novo, manda uma mensagem, fala assim, olha, está agendada a nossa avaliação para amanhã, né, 16 horas, eu posso confirmar aqui? Eu vou te ligar por vídeo, ou eu vou te ligar por áudio, ou eu vou te mandar áudios aqui no WhatsApp, eu vou te mandar mensagem. Você avisa um dia antes para confirmar com a pessoa, e avisa de qual maneira que você vai entrar em contato com ela. E aí a pessoa vai fazer o quê? Ela vai confirmar e já vai saber como que você vai entrar em contato com ela. Porque, por exemplo, eu estou usando aqui a ferramenta de vídeo, eu e a Dani. Já o Alcides, né, e o José Arruda, eles estão utilizando outra forma de contato. Por mensagens, né, tem gente que manda até áudio, só áudio também pelo WhatsApp e está conseguindo fechar. Então, pode ser qualquer forma. Daí você avisa para a pessoa qual é a forma que você vai entrar em contato com ela. Então, se for por vídeo, por exemplo, que é o meu caso, a pessoa vai se preparar, ela não vai aparecer lá, né, como o pessoal fala aí, toda escangaiada, né? Fala que a mulherada tá escangaiada, os cabelos tudo bagunçado e tal. Por quê? Porque se você liga por vídeo e a pessoa não tá preparada, pode deixar ela ali meio que sem reação ou com vergonha, e aí ela vai acabar não fechando por estar numa situação desconfortável. Então, você avisar antes como você vai entrar em contato com ela é muito importante. E aí ela confirmou um dia antes, ok, sua agenda tá ali já reservada, você sabe que naquele horário a pessoa vai estar lá, se não acontecer nada assim demais, né? Mas normalmente quando a pessoa confirma, ela sempre está lá, pelo menos no nosso caso foi assim. E aí depois você faz o quê? Você confirma a forma que você vai chamar ela, então aí no dia você chama ela pela forma que você combinou. Aí tanto faz, né? Por vídeo, por telefone, ou faz fechamento por áudio mesmo de WhatsApp, né? E aí siga o script, aí esse script aqui, na verdade é o script que a Thaís vai passar amanhã, como que ela faz na aula de amanhã, aí vocês vão ver como fazer esse fechamento durante a ligação. Isso que eu estou falando para vocês aqui hoje é só como gerar esses contatos aí e fazer o agendamento de maneira mais rápida, certo? Então, aqui, aí após a apresentação... Não, acho que passou uma tela. Certo.
Aí você vai fazer a apresentação, seguindo o script que a Thaís vai falar amanhã. E aí, depois da apresentação, uma sugestão de como prosseguir com a pessoa. Então, você fez a apresentação, por exemplo, aí a pessoa vai fechar ou ela não vai fechar. Então, se a pessoa decidiu comprar, né, ela decidiu realmente fazer o fechamento ali com você, então, como que a gente está fazendo? Eu cadastro ela com um código gerado no PicPay, cadastro como cliente premium, gera o carrinho de produtos como combinado durante a ligação. Então, a Thaís vai também ensinar como que ela fecha amanhã. Aí, dependendo do que você fechar com a pessoa, é isso, exatamente isso que você fechou com ela que você vai colocar no carrinho. E aí eu envio para a pessoa os dados de acesso informando que os produtos já estão no carrinho. Então, eu vou mandar para a pessoa como ela acessar o link do site da Herbalife, o login dela, né, o e-mail que eu coloquei lá para ela, que ela mesma me informou, a senha que eu criei, tudo certinho. A pessoa só vai ter que clicar, colocar os dados e ir lá no carrinho de compra para poder fechar. E aí, de preferência, eu já deixo também preenchido, sempre preencho, o endereço da pessoa, porque o site da Herbalife, na hora que você vai fazer o primeiro pedido e colocar os produtos, ele pede para você cadastrar o endereço lá de entrega. Então, eu já faço até isso para a pessoa, para deixar assim mais simples possível na primeira compra da pessoa. E aí, se tem uma maratona iniciando na próxima segunda, vamos supor, que eu fechei uma pessoa hoje. Na segunda-feira que vem, o nosso grupo, ele não tem maratona iniciando. Aí, o que, que eu vou fazer? Se tem uma maratona iniciando, eu vou falar para a pessoa que eu vou adicionar ela no grupo da maratona no domingo à noite, ou durante o domingo, depende de como funciona a dinâmica de cada um, né? Aqui a gente sempre no domingo à noite. Se não tem a maratona iniciando na próxima segunda, eu falo que eu vou inserir essa pessoa no grupo de 5 dias de pré-maratona. Por quê? No domingo também, sempre no domingo. Porque se não tem a maratona iniciando na próxima segunda, aí eu vou falar o quê para ela? Eu não vou deixar ela esperando mais uma semana. Então eu insiro ela no grupo de pré-maratona para ela já ir vendo como que um pouquinho da dinâmica dos nossos grupos, como que funciona. E aí sim, no outro domingo, depois que ela já está aquecida, eu coloco ela dentro do grupo principal da maratona. Certo? E também dá tempo certinho, né? Tem gente que tá no interior, o produto demora um pouquinho mais para chegar. Então, às vezes é até bom. Se você fecha uma pessoa na sexta e na segunda-feira não tá começando maratona, é até bom, por quê? Ela vai participar da pré-maratona e dá tempo do produto dela chegar na próxima semana. Então, por isso que a gente faz dessa forma aqui. Se a pessoa quer comprar, por exemplo, depois da apresentação, né, mas não tem condições no dia da apresentação, eu costumo cobrar a inscrição dela de R$20 para fazer o cadastro no PicPay. Isso puxa um compromisso com a pessoa, né, para ela se manter ali em contato com você também, para tomar uma decisão rápida. Cadastro ela e falo que vou aguardar o prazo que ela pediu. Às vezes é uma virada de cartão que ela pediu, às vezes ela está aguardando ali, né, o próximo salário dela. Então, tem alguns detalhes assim, e tem gente que faz o quê? Que eles falam isso realmente porque está acontecendo. Então, a pessoa fala assim, ó, meu cartão só vira dia 15, só vira dia 20. Então, realmente não tem o que fazer. A pessoa quer pagar pelo cartão, então a gente espera dar esse voto de confiança, mas pelo menos R$20 eu tento cobrar dela para puxar esse compromisso e já deixar pronto o cadastro dela. E aí também, isso aqui é uma outra opção, né? Se a pessoa, por exemplo, tem a opção de colocar quem fez apenas essa inscrição de R$20 num grupo de maratona como espectadora. Então, nos nossos grupos de maratona agora, vocês já devem ter visto aí vários vídeos, né, do Pedro Cardoso, do Rodriguinho também falando, tem muita gente falando de maratona agora. Então, na maratona tem a opção de colocar pessoas ou como torcedoras ou como espectadoras. Então, uma pessoa dessa, por exemplo, que fechou aqui, pagou os R$20 e está esperando uma virada de cartão, alguma coisa assim, eu posso colocar ela num grupo de maratona só para ela ver como é que é. E isso vai fazer o quê? Mesmo que ela não tenha produto, ela vai ver que as pessoas que consomem os produtos têm resultado. Ela vai receber as dicas lá, tudo normal. Só que como ela já fez um compromisso comigo ali daqueles R$20 do cadastro, eu coloco ela no grupo e aí ela vai ter ali aquele incentivo diário do grupo e quando estiver finalizando a maratona e ela vendo os resultados, as chances, né, dela fechar algum produto, querer fechar algum produto, são muito maiores, né? Porque ela já viu que realmente funciona, viu que tem apoio e viu que o nosso programa realmente é sério, né? E aí, depois que você conclui tudo isso, né, já fechou, comprou, não comprou, enfim. E aí, quando você conclui tudo, o processo final, qual que é a ideia, né, desse script? Por que que ele é tão poderoso também? Você pergunta para a pessoa se ela quer aumentar o desconto dela. Então, se ela já comprou, independente se foi com 14%, com 23% ou com 32% de desconto, sempre tem mais uma opção dela aumentar o desconto dela. Então, a gente sempre faz assim, ó. Quando conclui tudo, então você pergunta se a pessoa quer aumentar o desconto. E aí pode chegar até 32, né, como cliente, ou até 50 como consultor. Se ela quiser, aí você faz o quê? Todo o processo de novo. Você monta um grupo com ela, né, ensina
aquele grupo inicial, ensina a pessoa a enviar o script com o link do grupo dela, para os contatos ali dela, e repete todo o processo até você ter aí a quantidade de royalties desejada. Não é uma brincadeira aqui, mas é claro que quem levar a sério vai realmente começar a duplicar aqui, duplicar em royalties, né? Porque gera muitos contatos e realmente a gente está levantando essas pontuações agora, está só começando esse trabalho e está dando um resultado bem legal mesmo. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no chat. Acho que não dá para seguir, né? No final a gente responde aí, então. E aí, para quem, aquela a mensagem inicial, quando a gente vai começar esse trabalho, para quem que a gente envia? Onde que a gente envia essa mensagem para gerar os contatos, para a pessoa poder entrar no grupo, né? Aquela mensagem chamando a atenção da pessoa, perguntando se ela quer receber dicas. A gente envia para contatos pessoais, pode enviar também em grupos de família essa mensagem com o link do grupo, pode enviar em grupos de condomínio, grupos de escola, grupo de faculdade, grupos de Facebook, você pode sair enviando. A gente preferiu começar a trabalhar com uma lista um pouquinho mais quente. O que é uma lista quente? Pessoas que a gente já sabe que tem interesse. Qual que era essa lista? Nossa lista do Slim Day. A gente começou a mandar para todas as pessoas que já se interessaram em Slim Day e até pessoas que compraram Slim Day. Então a gente mandou aí por volta de 300 e poucas mensagens para quem já tinha se interessado em Slim Day, que são os contatos que a gente tem. E depois disso eu mandei para mais umas 100 pessoas que estavam ali em uma lista separada. Então deu um total de 400 pessoas já enviadas, né? Deixa eu ver o que estão falando aqui. Muito top. Ah, tá. O Nito tá falando que chega mais rápido lá na Paraíba. Legal. Mas, enfim, vamos continuando aqui. Então, dá para você mandar em todos esses grupos aqui e para muito mais grupos que você tem aí, né? Grupo de academia, grupo de uma série de coisas, para qualquer pessoa. Pode mandar tanto em grupos quanto no particular. Por quê? Porque é um link. Na hora que a pessoa lê a mensagem, ela se interessa em emagrecimento, ela clica no link e vai lá pro seu grupinho de dicas. Certo? E aí, aqui, o que acontece? Essa mensagem aqui é uma mensagem que a gente utilizou, a gente mesmo utilizou para mandar para os nossos contatos. Então tem essa opção, vou mandar para vocês também esse script aqui depois, né? Tá tudo certinho aqui já essa mensagem. É uma mensagem puxando realmente, despertando o gatilho mental nas pessoas. Então ela fala assim, ó, oi, estou criando um grupo no WhatsApp para meus amigos. Vou passar, né, várias dicas de saúde, receitas fit, deliciosas, dicas de motivação, dicas de atividade física. É um grupo fechado de WhatsApp para dar essas dicas. Também vou explicar como funciona o método de transformação corporal para quem quer saber. O grupo é top porque só eu posto dicas lá. Então, ninguém fica mandando mensagem lá. É ótimo. E aí, temos tido resultados sensacionais. As pessoas estão eliminando de 3 a 7 quilos por mês com emagrecimento saudável e sem flacidez. Salve meu contato no seu celular para conseguir clicar no link abaixo. Quando você manda essa mensagem direto para alguém que não está num grupo, direto para algum contato, se essa pessoa não tiver o seu número salvo, como vai ter um link aqui embaixo, tá vendo? Aqui nesse lugar aqui, você vai colocar o link do grupo. Se a pessoa não tiver o seu contato salvo, ela não consegue clicar no link. Então, por isso que a gente colocou aqui, ó, salva meu contato no seu celular para conseguir clicar no link abaixo. Então, já é mais uma vantagem, porque, por exemplo, se a pessoa salva o seu contato na agenda dela, clica no link, entra no grupo, agenda com você e não fecha nada, você pode colocar essa pessoa numa lista de transmissão, porque é certeza que ela vai receber sua mensagem. Por quê? Porque ela teve que salvar seu contato para clicar nesse link aqui, certo? Aqui é uma outra opção de mensagem, e aqui, para quem vai mandar essa mensagem aqui? Os seus clientes que já tiveram resultado. Então, essa é uma mensagem que você vai mandar lá para o seu cliente, falar assim, ó, agora como você já teve resultado, X, Y, Z, você quer aumentar o seu desconto para comprar com mais desconto? A pessoa fala assim, ah, quero aumentar o desconto. Tá bom, então eu vou te mandar uma mensagem, a gente vai criar um grupinho, você vai explicar todo o processo para ela. A gente vai criar um grupo, eu vou criar um link para esse grupo, e aí a gente vai colocar esse link desse grupo dentro de uma mensagem que eu vou te enviar agora. E essa mensagem, junto com o link, você vai mandar para todos os seus contatos, nos grupos da sua família, no grupo que você participa, aonde você quiser. E aí, todas essas pessoas que entrarem nesse grupo, que fecharem alguma coisa, né, comprarem algum kit, alguma coisa assim, já vão ajudar você a aumentar o seu desconto. E aí você explica para ela até qual desconto ela pode chegar, de acordo com as indicações. Talvez a Thaís vai falar mais um pouquinho disso aí na apresentação de amanhã, mas dá para a pessoa ir aumentando o desconto dela assim, através de indicações. E aí a mensagem é praticamente a mesma, só que qual que é a diferença? A pessoa ela vai falar que convida para participar de um grupo com o coach dela, olha só a diferença, que legal. E que esse coach está ajudando ela.
E aí a pessoa, no caso, né, a nossa cliente já tinha eliminado 5 quilos e 700 gramas. E ela colocou isso na mensagem e mandou no grupo lá dela. Então, você coloca, pede para a pessoa colocar o resultado dela aqui, ou você mesmo coloca, deixa a mensagem toda pronta já para a pessoa. E aí, praticamente, o restante da mensagem é todo igual àquela anterior. Só que aqui, quem está falando é o cliente mandando para os contatos dele. Então, vai entrar em uma lista quente do seu cliente. Então, as chances de fechar também são muito maiores, né? E aqui está a dica aqui, né? Para quem enviar, né? Contatos do cliente ou contatos do novo consultor. Tem gente nova também que está trabalhando, né, com essa ferramenta agora, que já é consultor e pode mandar também essa mensagem aqui para a lista dele, para acelerar o processo, né? Legal. Ah, tem o pessoal mandando aqui umas dicas aqui no chat também. Maravilha. Pode deixar, pessoal. Depois eu vou mandar aí como cadastrar lá o vídeo, né? Não dá pra gente ficar fazendo aqui pra gente ser bem rapidinho. Mas aí eu mando o vídeo pra vocês de como usar lá o calendar, né? O agendamento automático. Certo? Aí aqui uma dica. É, quando você cria esse grupo, né? Tanto faz se é o seu grupo ou se é o grupo com o cliente, coloca um nome, né, relacionado. Então a gente colocou aqui, ó. Perca 5 quilos em 10 dias, que é o que a maratona, que a gente promete aí na maratona, né? Esse detalhe aqui é bastante importante, galera, ó, de colocar até 5 quilos, né? Não tô garantindo que ninguém, nem afirmando que vai, todo mundo vai perder 5 quilos. Tô falando que as pessoas podem eliminar até 5 quilos, né? Pode ser 1, pode ser 2, pode ser 3 e pode ser até 5 quilos. Eu não coloco mais do que isso, né? Isso aqui já tá bem legal, né? 5 quilos em 10 dias é bastante. E aí aqui o que eu coloco, ó, a mesma mensagem que eu envio pro agendamento automático, eu tô fazendo assim, né? A mesma mensagem que eu envio para o agendamento automático lá na agenda do Calendly, eu deixo aqui na descrição do grupo. Então, todo mundo que entra no grupo, mesmo que eu demore ali um pouquinho para mandar a mensagem do dia, de dica, de alguma coisa assim, já está lá na descrição. Então, tem gente que já entra, lê a descrição, já clica aqui no link, ou copia esse link, cola no navegador e já agenda com a gente. Então, tá super legal por isso. Então, eu faço com que seja mais rápido o agendamento. Por quê? Porque quando a pessoa entra no grupo... É, tem a outra forma de você abordar também um por um. Então, vamos supor que entre lá 60 pessoas. Se você for clicando em um por um, dependendo do tempo que você tem disponível, às vezes nem em 3 dias você não consegue entrar em contato com 60 pessoas, porque você tem que clicar em um por um. Então, por isso que a gente decidiu fazer esse agendamento automático. Mas nada impede de você fazer os dois também. Deixar o automático e, de repente, quem não agendou no automático, você vai lá e manda uma mensagem para lembrar a pessoa no particular, né? Mas a gente deixa essa mensagem aqui. É, puxando aí o compromisso para ela querer agendar. Então tá falando aqui, ó, quer eliminar peso, está comprometido a mudar? Então agende seu horário clicando no link abaixo. Pedimos somente quem realmente quer mudar faça agendamento. Estamos abrindo nossa agenda gratuitamente para entender melhor sua necessidade e explicar como funciona o nosso programa. Vamos juntos eliminar até 5 quilos em 10 dias. Você pode. Em caso de não comparecimento, não haverá remarcação de horário, ok? Aproveite. E aí o link, a pessoa clica no link e agenda. Então, essa mensagem tá assim, tá meio carrasco, assim, né? Tipo, puxando ali um compromisso na hora. Por quê? Porque tem vários gatilhos mentais nela. E esse, o principal gatilho mental aqui é o da escassez. Por quê? Porque a pessoa, ela tem que sentir que realmente ela vai perder a oportunidade se ela não agendar. Por isso que a gente escreveu essa mensagem desse jeito aqui. E a gente percebeu que dá resultado. Uma outra dica no grupo, a gente não fala na mensagem inicial lá, que vai dar dicas no grupo, que tem benefícios pela pessoa estar no grupo. Então, a gente preferiu mandar no grupo, realmente mandar dicas no grupo. Então, essa aqui, ó, é uma das mensagens que a Dani, nesse dia que foi a Dani que criou, e ela mandou uma dica ali sobre janela metabólica, falando de algumas coisas, e no finalzinho tem o link do agendamento. Então, todos os dias a gente está mandando dicas nesse grupo, e no final sempre tem o nosso link do agendamento lá do Calendly, né, que é o agendamento automático. E aí, fala assim, ah, mas de onde que eu vou tirar tanta dica e tal? Sabe de onde eu tô tirando várias dicas legais? Lá do Instagram do Dr. Nathaniel. Depois eu posso mandar o link. Se alguém souber também o link aí do WhatsApp dele, do Instagram dele, pode mandar no bate-papo aí, por favor. Eu pego lá o texto dele, copio o texto, altero um pouquinho, né? Deixo formatado ali pro WhatsApp, mudo, né? Como se fossem as nossas palavras e coloco no final ali o nosso link de agendamento. É lógico, quando é uma coisa muito técnica lá, eu não vou colocar, porque eu não sou médico, não posso falar. Mas quando são dicas gerais que ele manda, dica de água, dica de proteína, de uma série de coisas, dica de atividade física, eu coloco lá no grupo. Eu formato, copio dele, coloco no nosso grupinho e no finalzinho da mensagem sempre tem o link do agendamento puxando. Por exemplo, uma mensagem, no finalzinho a gente coloca assim, para isso, fechando o assunto que a gente mandou naquele dia, para isso você precisa clicar no link abaixo e reservar o seu horário
para um primeiro alinhamento gratuito e conhecer melhor o projeto. Então, se a gente manda uma dica de água, por exemplo, ah, se essa dica de água, né, foi legal para você, da quantidade de água ideal durante o dia foi legal para você, e você realmente está disposto a mudar, quer emagrecer, quer receber mais dicas ainda, clica no link para agendar o seu horário que a gente vai te atender pessoalmente. Então, a gente sempre faz assim, tá mandando realmente todos os dias uma dica, né? Então, a gente faz com que aquela mensagem inicial, ela seja ainda mais poderosa. Por quê? Porque a pessoa entra no grupo e ela realmente recebe dicas. Então, se essa pessoa fechar algum produto com a gente, virar cliente premium, e ela quiser aumentar o desconto dela, ela vai sentir muito mais confiança na hora de montar o próprio grupo dela. Por quê? Porque ela vai ver que quando a gente manda uma mensagem para o cliente dela, quando ela mandar, né, mensagem para os contatos dela, esses contatos entrarem no grupo, realmente essa pessoa vai receber dicas ali gratuitamente, igual a gente promete naquela mensagem inicial. Por isso que a gente fez assim. Esse aqui é o link, né, do Calendly lá, a carinha do site para configurar. É bem facinho, quem tem facilidade com certeza vai conseguir configurar até antes de eu mandar o vídeo aí. Mas para quem não conseguir, eu vou mandar o vídeo depois, é bem facinho também. Aqui essa mensagem opcional, é a mesma mensagem lá, né, que é só um script que eu deixei aqui, mas é a mesma mensagem que a gente manda no grupo lá para a pessoa agendar automaticamente, também que está na nossa descrição do grupo, é só isso, isso aqui. Essa aqui é a carinha de como que aparece lá, ó, tá vendo? Quando as pessoas começam a agendar o horário lá no Calendly, dentro do próprio Calendly ele tem aqui um resuminho de quem que agendou comigo e os horários, ó. E aí dá pra gente clicar aqui nessa opção de detalhes e aí ele mostra todas as informações da pessoa. Então é bem legal, me mostra o número do WhatsApp e tal, eu consigo entrar com a pessoa lá no WhatsApp e confirmar com ela que ela tem horário agendado comigo. Agora aqui, esse é um método de agendamento convencional. Esse é o método de agendamento convencional, que é sem, para quem não quer configurar a agenda no automático, porque vai dar um trabalhinho para configurar a agenda, tem esse método aqui que você já consegue entrar em contato direto com, de um por um no grupo, sem fazer agendamento automático na agenda. Então, o que acontece? Quando a pessoa entra no grupo, você vai lá e clica no número dela dentro do próprio grupo mesmo e vai falar com ela pessoalmente lá no WhatsApp dela, no particular. Você pode mandar a seguinte mensagem. Ó, sou fulano, coach de transformação corporal. Vi que você entrou no nosso grupo com interesse em dicas de bem-estar, de emagrecimento e também saber como funciona o nosso método, correto? Espera a pessoa responder. Aí você pega e manda, ó, você tem 10 minutos hoje ou amanhã para eu te explicar como funciona? Aí a pessoa vai responder de novo. E aí você fala assim, ah, para o grupo de 10 dias precisamos de 10 minutos do individual para que eu possa te explicar, entender melhor sua necessidade. E aí, essa aqui já é o do agendamento automático, né? Por gentileza, acesse o link abaixo, preencha os dados, selecione também o horário desejado. Assim ficará confirmado o nosso agendamento para reunião rápida, ok? Se tiver alguma dúvida, me avise aqui. E aí, se a pessoa já mandar para você o horário, ela fala assim, ah, eu quero tal dia, tal horário. Você combina com ela o horário e o dia, e aí vai ser o quê? Se não for no agendamento automático, for esse manual, você vai ter que colocar na sua agenda, ou escrever num papel, ou colocar em algum lugar, para você lembrar, e aí também um dia antes, mesmo nesse manual, você mandar mensagem para a pessoa e confirmar. Fala assim, ó, a gente tem um agendamento amanhã no tal horário. Eu vou ligar para você, ou eu vou te fazer uma ligação de vídeo, ou eu vou te mandar áudio no WhatsApp no horário tal, para a gente poder se falar mais fácil. Então, os dois agendamentos, a estrutura deles é praticamente a mesma. Por quê? Você tem que gerar um compromisso com a pessoa, tem que agendar um horário com ela e tem que confirmar esse horário. E aí você vai fazer isso tanto no automático quanto nessa forma manual de entrar em contato aqui de um por um. Aí depois que marcou, igual eu falei, a mesma coisa, né? Você vai lá e confirma com a pessoa o que está combinado. Certo? Aí aqui, o que acontece? Esses aqui são os nossos números, Danis, né, e Miguel, como o Rubem falou no começo aí da nossa apresentação aqui, a gente tá grávida aí, tá esperando o Miguel, já tá entrando aí na reta final, né, da gravidez, e mesmo assim a gente continua trabalhando forte aqui para conseguir alavancar o nosso negócio. Então, em 2 semanas de trabalho com esse método, foram 400 pessoas contactadas, então a gente não mandou esse link, o link do nosso grupo, a gente não mandou em grupo nenhum, a gente mandou só para contatos diretos. Eu mandei para alguns contatos da minha agenda, a Dani mandou para alguns contatos de Zilindei e a galera foi entrando num grupo. Então, a gente só tem um grupo de contatos até hoje. A gente não começou ainda a fazer o acompanhamento dos clientes, né? Tem clientes que vão começar a mandar essa semana. E aí, foram 70 pessoas que, no total até agora, 70 pessoas que entraram no grupo. Dessas 70, 32 pessoas já agendadas. A gente já agendou, total 32, já atendeu... Já atendeu 17 pessoas que apareceram realmente na apresentação.
mas que confirmaram foram umas 27. Elas agendaram, depois na hora da mensagem da confirmação foram 27. E aí 17 pessoas que de fato apareceram na apresentação, fechamos 7 clientes premium e deu um total aí de 1.250 PVs vindos dessa ferramenta. Então, a gente está muito animado, por quê? Porque essa é uma ferramenta que a gente agregou ao que a gente já fazia. Então, a gente continua fazendo Slim Day. A gente continua atendendo os clientes que a gente atendia antes. E a diferença agora é que a gente teve mais dos 2.250 pontos que vieram de pessoas ou que a gente nunca tinha visto na vida ou que a gente já tinha visto, mas não tinham comprado nada. E com essa abordagem nova, com essas mensagens, com essa estrutura do grupo, esses gatilhos mentais, a pessoa entra no grupo, vê que tem mais gente lá também interessada. Quando ela clica no seu link da agenda, por exemplo, a quem for trabalhar com agenda automática, ela vê que já tem horários reservados. Não sei, tudo isso acho que é um gatilho mental muito forte, ali de prova, né, prova social, que a pessoa vê ali e ela fala assim, não, tipo, eu vou agendar, um negócio que parece ser sério. E aí ela agenda e funciona. Então, pessoas que não tinham comprado, acabaram comprando, viraram cliente premium e já estão em grupos de maratona com a gente. Então, isso que é o mais legal. E tem gente lá também que a gente nunca nem viu. É, agora, Rô, você que está como anfitrião aí, agora é hora do painel. Então, a gente vai chamar aqui agora os dois painelistas, né? Então, o primeiro vai ser o José Alcides. Então, se você puder liberar ele, Rô, para ele falar. Esses aqui são os números dele, ó. E aí ele vai falar como que ele está trabalhando. No nosso caso, a gente está fazendo apresentação sempre de vídeo. Então, o José Alcides, eu acho que ele trabalha um pouquinho diferente, mas ele vai falar para a gente aí agora como que ele está fazendo esse trabalho também. Fala, galera! Bom dia a todos! Espero que estejam todos bem aí. Estou muito animado. Uma nova ferramenta de trabalho aí. Putz, eu fiquei realmente muito impressionado com o poder, a qualificação que o contrato entra para a gente, né? É, eu estava com um time meio na maratona, né? Estou quase com dois times, basicamente. E apareceu esse vídeo do Vinícius Copo. Eu lembro que o Chigui me ligou e falou assim, Alcides, estuda essa ferramenta que esse negócio vai dar certo. Eu comecei a ver o vídeo, né? Segui até o conselho que o Rô falou na semana seguinte, falou, ó, coloca o vídeo aí na velocidade 1,5 aí para você ver em menos tempo. Então, eu acabei vendo o vídeo umas 5, 6 vezes. Escrevi tudo, decorei e falei, vou colocar em prática. Daí, o que eu fiz? Eu peguei no grupo da minha maratona, tinha ali meus parentes, né? E o cliente de espaço, e eu comecei a falar com eles. Eu falei, ó, gente, vamos fazer um sistema de indicação aqui pra gente colocar mais gente na maratona. Então, eu comecei a fazer o trabalho manual. Eu usei exatamente o que tá no vídeo do Vinícius Popo, né? Então, para cada pessoa que tá ali, né? Eu criei ali ajudei eles a criar uma lista de transmissão, adicionei as pessoas e coloquei a mensagem, criei um grupo com essa pessoa, sendo eu e ela administrador. Então, por quê? Porque daí ela vai mandar mensagem para todo mundo pela lista de transmissão e a pessoa consegue clicar no grupo, né? Por quê? Porque a pessoa, o meu contato, ele vai estar também como administrador do grupo. E o que aconteceu? As pessoas começaram a entrar, né? Então, foi um negócio realmente surreal mesmo, né? Coisa começou a acontecer. E meus números, eles começaram a mostrar isso aí, né? Então, foram basicamente, eu até atualizei um pouquinho os números aqui, eu enviei, entre todos os contatos, eu atuei com mais ou menos umas 5 pessoas até agora, tá? Então, eu trabalhei com 5 listas de distribuição diferentes, com 5 grupos de WhatsApp. Então, gerou mais ou menos uns 500 convites, né? Eu pedi para as pessoas me darem mais ou menos os números para poder controlar isso aqui para saber se eu precisava aumentar meu número, diminuir ou o que estava acontecendo. Todos esses 500 convites que aconteceram entre os grupos, mais ou menos 50 pessoas, eles se interessaram em entrar nos grupos, né? Então, aí eu comecei a fazer o trabalho manual mesmo. Essa ideia do calendário do Dani era espetacular, né? Mas eu ainda, como sou uma pessoa mais simples ainda, tenho um pouquinho de, às vezes, um pouquinho de trava pessoal minha para fazer essas coisas, eu falei, bem, vou fazer o básico, que o básico bem feito funciona também. Então, o que eu fiz? Comecei a contratar todo mundo, né? Eu já tinha os scripts ali do TechSpend ali, e realmente aí, o que que aconteceu? É, comecei a contratar dessas pessoas, 17 pessoas agendaram, tá? Então, o TechSpend ajudou bastante, e dessas 17, eu consegui, de fato, falar com 15 pessoas. Então, então, nessas 15 pessoas, eu consegui realmente ligar. E aí, é a leitura do script. Gente, não precisa fazer nada de diferente. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu tinha uma trava gigante para ligar para as pessoas. E olha que eu já tenho um tempinho no negócio. Eu tinha uma trava, eu achei que eu estava cometendo um pecado. Eu falei, não, cara, é só fazer. Liga, lê o script que vai dar certo. E a primeira pessoa que eu li,
foi um cliente premium que fechou e eu falei assim, meu, por que eu não fiz isso aqui antes, né? E aí eu saí ligando feito louco, né? E aí o que que aconteceu? Eu comecei a agendar e estão esses números aí. 2 semanas, então, de trabalho, né? E acabei fechando 4 clientes premiums, né? Esses 4 clientes premiums já compraram o produto. Esse processo que o Dani fez de já montar o cliente premium do cara, montar o carrinho, endereço, eu também faço exatamente dessa forma também, né? E os detox embaixo, o que aconteceu? Quando a pessoa falava assim, eu via que a pessoa, né, declinava por qualquer motivo que fosse, né? Mas eu tinha certeza do poder da apresentação. Então eu falava assim, então tá bom, vamos fazer o seguinte, então, tem uma experiência de 1 semana que você consegue medir, né, a nutrição e você consegue medir o profissionalismo do nosso trabalho, né? Só por R$77. Então a pessoa basicamente ela se jogava em cima do kit detox, né? Então eu já passava ali o boleto, o cara já pagava, eu já mandava para casa dele, tá? Então os números são esses aí. Tô muito animado, né? Olha, 4 clientes premium no mês, né? Não lembro quando que eu fiz isso aí. Eu tô bem animado, que a gente só tá no meio do mês, ainda tem muita coisa por vir. Valeu, gente. Acho que é isso aí. Oh, Cid, maravilha. Parabéns aí pelo trabalho, os números estão tão tops mesmo. Então, esses aqui são todos os números dele, daí o resultado final aqui. Até agora, 2 semanas trabalhando com esse método, 330 pontos, 4 clientes premiums novos, 5 detox vendidos, né? Então, tá top esse trabalho. Agora a gente vai chamar aqui um outro painelista, também tá arrebentando, tá mais um pouquinho mais de tempo. E esses aqui são os números dele. A pontuação desse mês, mas ele vai falar pra gente aí com maiores detalhes. O André Arruda agora. Fala, galera, todo mundo escutando aí? Tá tudo certo? Todo mundo escutando? Então é o seguinte, na verdade veio esse vídeo do Vinícius Copo veio na hora certa. O Rô, no final do mês passado, tava fechando o segundo mês de qualificação para a equipe mundial e o Rô mandou o vídeo e falou assim, Zé, pelo amor de Deus, assiste, assiste que o negócio realmente vai te ajudar bastante. Eu fui lá assistir, fiquei fora de controle, eu tô até hoje, e aí eu já saí montando os grupos com todo mundo que eu tinha na minha lista de cliente premium, eu já fui montando os grupos, por sorte, não sei se foi sorte ou se foi Deus, sei lá o que foi, uma cliente premium que nunca tinha movimentado, isso no final do mês passado, tá? Daqui a pouco eu vou falar desse mês aqui. Uma cliente premium que nunca tinha movimentado, ela só era cadastrada, ela olhou lá a promoção do Kit Fit e ela tinha visto uma blogueira lá usando as mesmas coisas que tinha no Kit Fit, ela ficou maluca. E aí eu falei assim, agora é a hora, né? Eu acho que Deus não manda as coisas à toa. Aí eu fui lá, fiz o grupo com ela. Das 10 primeiras indicações que entraram no grupo, para minha sorte, 5 desses 10 fecharam 100 pontos cada, deu 500 pontos e eu consegui fechar o ativo no mês passado. Então, assim, eu fiquei maluco, já não vi a hora de virar o mês para conseguir fazer o mais rápido possível com isso. Só uma dica para vocês, que aconteceu comigo e que eu não aconselho vocês fazerem. Eu tentei fazer grupo com o máximo de gente possível, peguem um por um. Por quê? Porque eu estou com 12 grupos, e tem grupo que eu não consegui mexer ainda. Talvez eu acabe queimando esses grupos, porque tem gente já entrando nesse grupo e depois acaba saindo porque eu não dei conta de conversar com todo mundo. Então, assim, normalmente eu faço o que todo mundo está falando aí. Não tem segredo nenhum. Eu não faço igual o pessoal faz de ligar, porque realmente eu tenho uma trava com ligação enorme. Eu não consigo ligar. Eu não consigo ligar de jeito nenhum. Parece que eu tô... Sei lá, parece que estou cometendo realmente um pecado. Eu não sei o que acontece, que eu não consigo ligar para as pessoas, não consigo. Então, eu mando áudio, só que o que eu tenho que falar para vocês é que o áudio funciona também do mesmo jeito. Eu pego e leio tudo. Eu leio, tento no meio do script chamar a pessoa pelo nome para não parecer que eu estou lendo, porque acho que nem ler direito eu sei, e às vezes parece muito que eu estou lendo. Então, eu tento parecer o mais dinâmico possível no meio da conversa.
e vou fazendo do jeito que vai indo. E, cara, fecha do mesmo jeito. Do mesmo jeito fecha as pessoas, as pessoas compram. Então, assim, e desse mês eu tô muito animado porque, assim, no dia, hoje é dia 19, eu tô com 12 grupos, não consegui falar com pelo menos uns 4, 5 grupos, eu tô sem falar nada ainda no grupo. De todas as pessoas que eu conversei, eu fiz 50 apresentações e eu bolei um pacote para as pessoas que eu já faço a apresentação de 100 pontos, que dá 2 shake, 2 Nutrev, 1 Chagrand e 1 Fiber Concentrate, dá 100 pontos, 55 pontos. Aqui para minha região dá 4 parcelas de R$138, então normalmente essas pessoas fecham, ou seja, de cada apresentação dá média de 100 pontos. Então, dessas 50 apresentações, eu fiz 1.500 pontos com essa ferramenta e nesse mês está dando total de 2.501,400 pontos. Ou seja, eu já estou ativo no dia 18, eu tenho até o dia 30 para fazer mais pelo menos 5.000 que eu prometi, pelo menos 5K que eu prometi para o Rô. Então, tem que fazer 5K esse mês. E é mais ou menos isso. Maravilha. Ô, André, fala uma coisa. Como que você cria esse grupo? Você falou assim, ah, eu criei os grupos lá com meus clientes premium. Você criou o grupo, já colocou a pessoa sem falar nada, você manda mensagem e cria o grupo só com quem quer aumentar desconto? Como que foi isso? Não, Dani, eu normalmente faço assim, cara. Eu já falo pro pessoal, eu vou clicar, então eu vou criar o grupo, eu crio a pessoa, eu crio o grupo junto com a pessoa e eu bolo o script, eu deixo tudo pronto para ele. Eu falo, fulano, a única coisa que você vai fazer agora é mandar para tua lista. Então, eu não falo para a pessoa fazer o grupo, eu faço tudo o grupo. Eu faço o script, eu faço tudo, deixo tudo pronto e dou para ele mandar. Como que a pessoa aceita fazer o grupo? Você manda alguma mensagem para ela antes ou não? Falando, ó. Mando, por exemplo, para os consultores, para consultor, essa semana eu peguei grupos de consultores. Então eu promovo que ele tem que virar supervisor o mais rápido possível. Se possível, esse mês ainda. Desses grupos aqui, isso aqui eu não tinha te falado ontem. Mas 500 pontos foi abaixo de consultor em uma semana. Ou seja, se você fizer 500 pontos abaixo de um consultor por semana, como é de cliente premium, ele vira 2K no mês. Em um mês ele vira 2K, ele vira supervisor 2K. Então, e se for para cliente premium, eu já lanço que ele tem que aumentar o desconto dele para comprar com desconto e já jogo as promoções do mês. Por exemplo, desse mês da Herbalife ainda continua a lancheira e o kit fit. Então, eu estou fazendo desse jeito. E a pessoa não tem jeito. Ela vai querer fechar. Pelo menos aumentar o desconto, ela vai. Maravilha. Aí você faz todo o processo. Ela cria o grupo, cria a mensagem, manda tudo para ela como fazer e tá tudo certo. Exatamente. E, outra coisa. Eu nem tento. Eu não consigo. Primeiro que eu não consigo usar essa ferramenta sua do agendamento. Porque eu e a tecnologia, a gente tem uma desavença assim que a gente não consegue se conversar direito. Então, normalmente, eu não sei se isso é bom ou se isso é ruim, mas eu já tento falar com as pessoas na hora. Eu acho que talvez você possa me ajudar bastante nesse negócio aí do agendamento depois. Eu vou falar com você. Beleza, pode chamar lá. Maravilha, galera. Então, salva de palmas aí pro André. Tá arrebentando. Parabéns, André. Resultado top. E aí, como eu falei durante a apresentação, galera, não tem ferramenta perfeita. Então, o agendamento que eu falei lá, que é automático, ele não é melhor do que o outro, que é ali pessoal, um a um. E o outro também, que é um a um, não é melhor que o automático. Eles são complementares. Por quê? Porque a gente fala a linguagem do cliente. Tem cliente que quer clicar no link e agendar na hora. Tem cliente que quer receber uma ligação de áudio. Tem cliente que quer receber ligação de vídeo. Tem cliente que só quer falar por mensagem de texto. Então, na verdade, a gente tem que fazer a linguagem que o cliente quer. Então, tem cada cliente, ele vai se comportar de uma maneira. Então, a gente pode fazer isso. E, é claro, tem gente, consultor da Herbalife, por exemplo, que trabalha em tempo parcial,
que aí ele não vai ter, não vai conseguir dar todas essas opções para o cliente dele. Então a pessoa vai ter que escolher a ferramenta, o jeito que vai querer trabalhar, o jeito que fica melhor para ela, e vai ter que trabalhar assim. Agora, quem é integral, eu acho que não tem problema nenhum a gente falar a linguagem do cliente. Então, se o cliente quer fazer por áudio, você fala por áudio. Se o cliente quer atender, ele pode receber por vídeo, você faz vídeo. Se você pode mensagem de texto, você manda mensagem, não tem problema nenhum. Então, cada um vai fazer aí na linguagem do seu cliente e vai dar tudo certo. Então, deixa eu ver aqui. Depois eu mando essa apresentação para vocês, para quem vai fazer por vídeo, pode até usar umas telinhas aqui que tem lá naquele vídeo do Vinícius Copo, mas, enfim, nossa apresentação acabou. Mas agora eu quero, galera, vocês todos estão assistindo aqui, para a gente puxar um compromisso, eu quero fazer uma pergunta, na verdade, que foi a lição de casa de ontem. Escreve aqui para mim no bate-papo, por favor, quem fez a lição de casa de ontem, que o Rô falou, escreve eu aí no bate-papo. Deixa eu ver aqui, quem que fez? Eu vou escrever primeiro. Maravilha, Alessandra, Silva Marocchio... Deixa eu ver, Adenilson, legal, Patrícia, legal, legal, parabéns. Ó, a galera tá fazendo, hein, roupa? Tá funcionando a Escola FR. Então, galera, já que todo mundo tá fazendo, tem uma nova lição de casa hoje para vocês. Por quê? No final dessas aulas aqui, no final da Escola FR, desses 10 dias, você acredita que vai ter gente que vai estar ativo só com o que aprendeu aqui? Vai ter gente que vai estar com 1.000 pontos a mais? Vai ter gente que vai estar com 500 pontos a mais? Vai ter gente que vai estar com um consultor novo no time? Vai ter gente. E pode ser qualquer uma das pessoas que está assistindo aqui. E sabe quem que vai ter maiores chances de acontecer tudo isso? As pessoas que fizerem as aulas todos os dias, né? Fizerem a lição de casa todos os dias. Então, a lição de casa de hoje, para vocês, é fazer exatamente um grupo desse, de qualquer jeito. Pode ser do jeito que eu tinha falado, pode ser do jeito que o André fez, do jeito que o Alcides fez. Não importa, qualquer ferramenta, qualquer maneira que você utilizar, vai funcionar. Mas a lição de casa de hoje é criar pelo menos um grupo. Aí não importa se é seu, se você vai mandar criar um grupo e mandar o seu link para os seus contatos aí que você tem. Se você vai chamar um cliente seu e perguntar se ele quer aumentar o desconto. Se você vai chamar um consultor seu e perguntar se ele quer subir de nível, se ele quer chegar no próximo nível. Mas independente se você já tem algum grupo desse hoje ou não, a lição de casa de hoje é criar um grupo para que amanhã vai acontecer o quê? Amanhã você já vai ter alguns agendamentos. E aí na aula de amanhã, de manhãzinho, 8 da manhã, a Thaís, que é topíssima de agendamento, é topíssima de apresentação, de fechamento, de tudo. Você já conhece a Thaís, sabe como que ela faz a Thaís Malva. Ela vai ensinar exatamente como fazer o fechamento, como vender mais, como fechar o cara na hora. E aí quem tiver já esses grupos, olha só, no final do dia de amanhã pode estar com pontuação e com cliente novo já no site. Certo? Então, quem for fazer aí essa lição de casa de hoje, com certeza amanhã já vai aproveitar muito mais a aula da Thaís, já vai ter até a gente agendada. Então essa lição de casa de hoje, eu perguntei aqui pro Rô, acho que ele não conseguiu ver, ele deve estar aí antenando as outras coisas aí. Mas eu já passei a lição de casa aqui, e aí depois o Rô pode até complementar agora. Beleza? Então é isso aí, galera, parabéns, e muito parabéns pro André e pro José Alcides, que já começaram a colocar essa ferramenta em prática, assim como a gente também começou, tem mais gente também colocando em prática. E aos pouquinhos as pessoas estão conseguindo fazer essa roda girar. E é assim que funciona mesmo. A gente não pode parar de fazer o que a gente fazia antes, né? Largar a nossa ferramenta principal. Então a gente continua fazendo Slim Day, continua fazendo aí tudo o que fazia antes. E a gente está com mais 1.250 pontos a mais, né? Usando essa ferramenta. O André está aí, ó, com 1.500 pontos a mais, né? Por essa ferramenta. O Alcides está com 330 pontos a mais. E alguns clientes premium aí também a mais. Graças a essa ferramenta, sem deixar de fazer o que faz. O André, por exemplo, tem espaço, né, André? Dá um joinha assim. Ó, tem espaço. Ele tá no espaço dele e também tá fazendo aí essa nova ferramenta e aumentando, incrementando a pontuação dele. Então é isso aí, galera. A aula de hoje. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta aqui a mais pra gente responder. Mas acho que já tá suficiente, né? Pra gente não se estender demais aqui também. Beleza? Vou enviar depois o calendário. A Vanessa perguntou. É, o Claudinei, exatamente, Claudinei. Se a pessoa não tiver o seu contato salvo na agenda dela, se você manda direto para ela, ela não consegue clicar nesse link, nenhum link que você manda para ela pelo WhatsApp. O WhatsApp tem essa, como fala, essa trava agora, né? Se você manda um link para alguém, se essa pessoa não tiver o seu contato salvo, ela não consegue clicar no link. Certo? Beleza, bacana, legal, e-book. Ah, a galera deu a dica que a Luana Grande mandou o link do Instagram do Dr. Nathaniel, que é de lá que eu tiro as dicas para mandar no grupo. É, o pessoal tá falando que tem um e-book da doutora Carolina Pimentel, bacana. Depois também quem tiver pode mandar lá no nosso grupo. É, mandaram aqui o link também, o arroba da doutora Carolina Pimentel.
Alexandre, o vídeo do Vinícius, a gente pode mandar o link de novo aí no grupo, né? O vídeo principal do Vinícius ensinando como fazer certinho no detalhe da apresentação. Parabéns para o José Alcides, beleza, mandaram o link aqui de novo. Bem, acho que é isso, galera. É, o detox de 5 dias que o Alcides fez, acho que não foi o do CP, não. Foi dos 7 sachês, né? Resultado top. Estão falando aqui do resultado, hein, André? Resultado top. Tá parecendo que era pai e filho na foto, ó. Depois pega lá no WhatsApp dele, tem. Ele tá lá no grupo de equipe mundial FR. André, como você está identificando os grupos? Qual o nome? Você pode falar aí, André? Não sei se seu áudio tá aberto. Deixa eu ativar aqui seu áudio. Ele consegue. Aqui, ó. Tá escutando? Tá tudo certo aí? Peraí. Sim, sim. Tô escutando. Pode falar. Ó, Como é que foi a pergunta? Como que você coloca o nome no grupo, né? Tipo, você está fazendo o grupo com o cliente. Como você coloca o nome nos grupos para facilitar? Exatamente igual no vídeo. Vida saudável / nome do consultor ou cliente premium. Beleza. Beleza, essa aqui já respondeu. Vem por áudio, André e tal. Beleza, galera. Acho que é isso aí. Maravilha. A galera tá comprometida, hein, Rô? Um monte de gente fez a lição de casa de ontem, hein? Ah, já expliquei de novo pro Claudinei. Beleza. É isso, galera. Finalizando. Pode assumir aí, Rô, se eu vou falar mais alguma coisa ainda. Por aqui é só isso. Obrigado pelo tempo de vocês, galera. Desculpa aí estender um pouquinho mais, mas essa ferramenta é tão poderosa que a gente fica realmente animado aí mesmo com tudo que tá acontecendo, né? E acaba falando mais que a boca aí. Valeu. Show de bola, galera. Parabéns, Dani Miguel. Queria pedir uma salva de palmas aqui de Zoom aqui, ó. Vamos bater palmas pro Dani Miguel, que deu um show, gente. Que aula espetacular e que depoimentos incríveis. Parabéns, Alcides. Parabéns, André. Realmente muito top. E, André, contato, cara, sempre é bem-vindo. Se tiver sobrando, você passa para dar online. É assim que funciona a brincadeira, cara. A gente tem que ter o máximo de contatos. O resultado tá incrível. O cara tá já ativo no dia 18. Falou que vai fazer mais de 5 mil. Eu acho que você vai fazer 7,5, Zé. Mas tudo bem. Se você quiser colocar 5 mil como base, aí beleza. Mas bora para cima. Eu acredito que você consegue fazer 10K. Mas, galera, para terminar, eu preciso promover a aula de amanhã. Então, presta atenção, né? Vou fazer aqui uma promoção especial com relação à aula de amanhã. Primeiramente, pessoal, sobre o nosso YouTube, a gente vai subir agora a playlist de todas as aulas. Então, promova para o seu time para eles entrarem aqui como inscritos, né? Tem 3.700, a gente tem que ir para 10K também de inscritos no YouTube. E a página que o Murilo sempre vai alimentando para a gente, duplicado.com, a gente tem que promover para toda a galera, beleza? Mas agora, pessoal, para fazer aqui um reconhecimento especial aqui, né? Do próximo palestrante, né? Não posso fazer o reconhecimento assim, normal. Eu preciso fazer um pouquinho diferente, então deixa eu me preparar aqui. E com vocês, para receber a nossa próxima palestrante VIP, que será VIP amanhã, né? Para falar sobre como fazer uma apresentação poderosa de vendas, nada mais, nada menos do que Thaís Malva! Galera, amanhã vai ser espetacular! Vamos ter Thaís Malva com a gente aqui, bombando no Zoom FR, na Escola FR. Você tem que estar aqui com a gente. E se você participar de tudo até o final do nosso Zoom, eu vou te contar como é que você também vai fazer isso daqui e colocar esse caráter aqui no Zoom bem bonitinho, que já deve ter gente doida para saber, né? Como que você vai fazer cara de criança, como que você vai ficar bem bonitinho assim, ó, para as pessoas te verem, como você vai brincar que tem uns bichos andando na tua cabeça, sei lá, ou falar que você fazer que você tem barba, né? Eu tô com saudade da minha barba, ó, uma barbinha. Vocês vão, com certeza. E nosso negócio vai ficar fora de controle, galera. Então, para encerrar aqui o nosso Zoom FR, quero dizer para vocês que eu tô muito animado, a escola tá espetacular e amanhã, 8 horas em ponto, estaremos todo mundo aqui. Beijo para todos vocês, parabéns Dani Miguel, parabéns Alcides, parabéns Zé. Hoje foi espetacular o nosso Zoom e esses 10 dias vão realmente fazer o nosso negócio para outro nível e a gente vai ficar tudo loucão aqui. Valeu, galera, beijo para todos vocês e eu vou abrir aqui o áudio para todo mundo dar um grito e dar parabéns pro Dani Miguel, que realmente deu um show de aula no dia de hoje. Dani, parabéns. Galera, tá todo mundo com o áudio aberto. Opa, peraí. Deixa eu abrir aqui o áudio de todo mundo. Cadê? Me ajuda. Ô, Dani, você tá como anfitrião? Acho que eu não tô mais. Abre o áudio de todo mundo aí, para todo mundo poder permitir
Beleza. Pode todo mundo abrir o próprio som? Vamos dar um grito e parabéns aqui pro Dani Miguel. Parabéns! Obrigado! Amanhã! Parabéns! A gente está de volta! Valeu, Mirão! Ô, Mirão! Que o bicho está pegando, hein, Mirão? Rodrigo é uma comédia, Rodrigo. Obrigado, Dani. Até para todos aí. Olha lá, agora. Gostou, né, Mirão? Do reconhecimento especial. Bom, galera, é isso aí. Obrigado pela presença de todos vocês. Amanhã, 8 horas da manhã, estaremos aqui ao vivo de novo. Sucesso para todo mundo. Valeu. Valeu, galera. Até mais. Tchau, tchau.